Era a tarde de uma sexta-feira 13. Primeiro veio a chuva, depois o vento e o horror. O Globo Comunidade hoje mostra a tragédia de Nova Laranjeiras, um município do sudoeste do Paraná que quase foi varrido do mapa e agora está sendo reconstruído com a solidariedade de gente de todo o estado. O repórter Idenilson Perim chegou aqui pouco tempo depois da tempestade. A chuva forte que seguiu o vento destruidor tornou ainda mais dramática a noite em Nova Laranjeiras. Foram apenas 5 minutos, os mais assustadores na vida dos 3.000 habitantes da cidade. Só se via destruição, só se via casas voando, prédios caindo. E, afinal de contas, a gente não pode imaginar o desespero numa hora dessas aí, num acontecimento desses. A mais escura e deserta das noites. Sem luz, água e telefone, a maioria dos moradores deixou a cidade fugindo do que aconteceu. Não havia lugar seguro. Na hora do vendaval, muitos motoristas buscaram proteção neste posto de combustível. A cobertura caiu sobre os carros. A força do vento destruiu o posto inteiro. Foi tão de repente que a gente nem se esperava. Começou o vento, escureceu tudo e num momento caiu tudo por cima da gente aí, que a gente não teve nem para onde escapar, nem como fazer, nada. Quem escapou do posto não fugiu do vento. Carros voaram de um lugar para o outro. 76 feridos lotaram os hospitais das cidades vizinhas. 4 pessoas morreram. Entre elas, o filho de Dona Maria José e do seu João. Um menino de 15 anos foi levado pelo vento. Vento muito forte, arrancou a casa, jogou nós, ficamos no terreiro. O outro voou lá na barroca. Acho que morreu. O vento jogou ele mais ou menos 500 metros também. Sempre no ar, como vai, joga uma pena, sai voando. O dia seguinte iluminou uma cidade que não existia mais. Os estragos atingiram 90% das casas. Muitas ficaram totalmente destruídas. Nova Laranjeiras parecia atingida por um bombardeio. O vento arrastou ônibus e caminhões. Destruiu a cooperativa do Movimento Sem Terra. O milho que estava nos silos molhou e 25.000 sacas de feijão também estragaram. O prejuízo alcança 8 milhões de reais. Na zona rural, o vento destruiu lavouras inteiras, pomares e matou gado nesta fazenda. A minha vida, eu quis lidar com a minha situaçãozinha aí, né? No sítio, ter o que comer, natural, da terra, né? Aqui, né? Agora, esperado, né? Uma coisa dessa. Nunca tinha visto, nunca aconteceu, né? Então, a gente fica apavorado, né? Na cidade, 600 pessoas ficaram desabrigadas. O vento levou tudo. Ficou só o olhar cada vez mais perdido de moradores isolados no meio dos escombros. Agora, né, vamos se conformar, tentar construir o outro para frente, né, para que a gente vai sofrer, né. O vendaval desceu o morro destruindo tudo. Esta é a sala de uma casa, ou o que restou da casa que estava no caminho. O vento derrubou as paredes, destruiu os móveis, arrancou o telhado, acabou com a casa e tudo que havia dentro. Dona Janeci Ricker estava dentro. Enquanto tentava se proteger da casa que caía sobre a cabeça, ela via seu mundo desmoronar. Não é fácil, né? Começar do nada de novo. Tantos anos de lutas, lento, a gente economiza, né, para conseguir alguma coisa dentro de 5 minutos, não sobra nada. Não é fácil. Tem Deus. Uma imagem ilustra bem a força do vento. O pedaço de madeira atravessou o tronco da árvore como se fosse uma faca. Foi com esta mesma fúria que a natureza arrasou Nova Laranjeira. Na noite seguinte, poucos lampiões iluminavam a cidade. Alguns comerciantes montaram guarda para proteger o que o vento não tinha levado embora. Além de sobrou pouco, ainda daí perder dá mais prejuízo, então vamos tentar salvar esse pouco, né? Se não leva o resto, daí vai acabar aí pelo prédio, né? A polícia também fez ronda. Dona Teresa não dormiu. Ainda rezava, agradecendo por ter conseguido salvar o neto de 3 meses. Foi ela que devolveu o nosso filho, porque sem ela nós não saía com vida de lá.
Os desabrigados dormiram em escolas nas cidades vizinhas, mas o sono não apagava o pesadelo da realidade. Ninguém vai conseguir esquecer tão cedo a tragédia de sexta-feira 13. Eu escapei embaixo para andar, de uma mesa, eu com a minha família, né? Já estava hoje, caí em cima, mas a mesa ainda, né? Que socorreu nós, né? Mas rodeava assim, ia levando nós, rodeando. Ele levou nós, acho que uns, sei lá, uns 50 metros para frente, ou mais. Foi saindo todo o teto e ele começou a desabar. Daí nós saímos para fora. A hora que fomos abrir a porta pegou e caiu, né? Desabou com tudo. Eu olhava assim, tava tudo destruído, tudo. Mas só vimos que nós entramos na fiação lá, daí foi desabando tudo. As paredes por cima de nós. E nós ficamos presos embaixo daí. Embaixo da mesa, nós estávamos escondidos, né? Daí quando nós vimos feio, ficamos quietos lá. E foi desabando tudo. Nunca esquece isso. A tragédia comoveu os paranaenses. No próximo bloco, nós vamos falar de solidariedade, da ajuda que chegou de todas as regiões do estado. Só jogue na água o que o peixe pode comer. Um fogão que estava encostado, um sofá rasgado, uma cama antiga, algumas cadeiras. Para quem perdeu tudo, qualquer ajuda é muito valiosa. Faltou até lugar para guardar as doações que chegaram a Nova Laranjeiras. Tamanha solidariedade emocionou as pessoas daqui. Nunca tanta gente esteve em Nova Laranjeiras. Curiosos queriam ver de perto o que aconteceu na cidade. Algumas pessoas filmavam e fotografavam tudo. Tá emoção da gente ver, né, uma coisa dessa, né? Mas muita gente veio a Nova Laranjeiras para trabalhar. 600 voluntários de cidades vizinhas e até de outros estados trocaram o fim de semana de descanso pelo esforço de ajudar quem sofreu com a tragédia. Eu vou transportar uns 10 casas aí pra baixo. Não veio de onde? Rio Bonito, Iguaçu. Que distância fica daqui? 50 quilômetros. O mecânico Roberto Dorini deixou os carros na oficina de uma cidade próxima e virou carpinteiro para ajudar a reerguer as casas destruídas. O vendedor Pedro Teófilo chegou também para ajudar os desabrigados. Se viu uma tragédia dessa aqui, acho que nada mais, nada menos, a gente teria uma obrigação de vir ver o que está acontecendo, né? Estamos aqui para dar uma força. O motorista Jorge Teles foi outro que trocou os dias de folga pela solidariedade. Morador de uma cidade da região, ele serrou e martelou para ajudar a reconstruir casas de quem nem conhecia. O pessoal tá tudo, cara, tudo pasmo com um troço desse, né? Ninguém esperava um negócio desse aí, né? Você vê o cara ter casa, ter tudo dentro de 10 minutos, não ter nada, ficar sem nada, o que você acha? Numa hora dessa você não pode medir esforço para você ajudar as pessoas, né? E que se fosse com a gente queria que todo mundo ajudasse, né? Estou assim até desesperado de ver tanta gente de todos os municípios, vizinhos e não vizinhos, longe, e tanta gente que está vindo aí, de todos os municípios. Ajuda não está faltando. Não está faltando. Prefeitos da região estiveram na cidade numa reunião com a Defesa Civil. Ofereceram dinheiro e a estrutura das prefeituras para o atendimento aos desabrigados e o trabalho de reconstrução. O governador Jaime Lerner também visitou a área atingida pelo vendaval. Agora, o necessário é nós garantirmos as condições para a retomada o mais rápido possível da normalidade, reconstruir. O Paraná inteiro, o governo do estado vai ajudar na reconstrução de Nova Laranjeira. Quem não pôde vir até Nova Laranjeiras não deixou de ajudar. As campanhas mobilizaram a população em vários municípios. Um empresário de Umuarama doou 20 casas pré-fabricadas aos desabrigados. Em Maringá, caminhões recolheram as doações no centro da cidade. Todo brasileiro fica sensibilizado. Inclusive, a gente vê pessoas que, às vezes, com pouca necessidade, têm poucos recursos e ajudam. Eu acho que todos têm obrigação de dar uma ajuda, né? Se ninguém ajudar, a pessoa vai passar apertada. Sei que um dia lá de cima a gente vai receber alguma coisa. Os moradores de Cascavel lotaram os postos de arrecadação com roupas, alimentos e eletrodomésticos. Cada um dando um pouquinho dá para ajudar muita gente. Só nos primeiros dias de campanha, 24 caminhões saíram de Cascavel lotados de donativos.
Este motorista chegou a Nova Laranjeiras com um caminhão cheio de móveis, roupas e material de construção. A ajuda das pessoas que mandaram para cá, né? Muita gente tinha vontade de ajudar e ficaram muito comovidos, mandaram esse material. Isso estava sobrando na casa do pessoal lá da cidade? Não estava sobrando, não. Era repartido onde que tinha. Tem gente que tinha tijolos para fazer muro, essas coisas. Tiraram, deixou de fazer o muro para mandar aqui para ajudar as pessoas. Enquanto os caminhões eram descarregados, os moradores da cidade faziam fila para receber as doações. Precisando do quê? E a senhora? Roupa de cama. E a senhora? Calçado, roupa, tudo. Não sobrou nada em casa? Não. Quantas pessoas lá? 10. Para atender todo mundo, foram organizadas comissões. Bombeiros e mulheres ficaram com o trabalho de dividir as doações. Alimentos, roupas e sapatos foram separados e entregues para os desabrigados. 2 sacos para mulher, 35. Isso. E 1,38 para homem. Isso. Para o mestre. Para mim, para as crianças, né? Para o meu marido. Veio para cá descalço ou não? Não, só emprestei. De quem sobrou, né? Foi molhada, eu peguei e emprestei. Para a família inteira a senhora está levando? Aham, para a família inteira. São quantas pessoas em casa? São 4. Todo mundo ficou sem roupa? Uhum. Perdeu tudo? Tudo. A toda hora, novas doações chegavam no posto de saúde, transformado numa central de atendimento aos desabrigados. A empresária Sueli Wendes viajou 150 quilômetros para entregar 3 sacolas com alimentos e roupas. Tem que participar, qualquer um, porque ninguém está livre numa coisa dessa. Desde o maior ao menor, nós somos todos igual. Numa situação dessa não tem rico, não tem pobre. É só para quem vem aqui ver, para saber o jeito que tá, né? A senhora disse que quer trazer mais coisas para cá. Quero trazer o que for possível. Eu vou tentar. Vou tentar o que for possível. O comerciante Augusto de Grins, que mora perto de Nova Laranjeiras, fez várias viagens à cidade. Levou roupas e alimentos. Dividiu com os desabrigados o que tinha em casa. É para repartir, né? Então, um caso desse aí, a gente comove o coração. Eu acho que o povo tem que entender, né, a situação aí. Por que o senhor resolveu trazer? Não, mas tem que ajudar. Acho que o povo tem que ver essa situação aí difícil. Então, acho que todo mundo tem que ajudar. O pessoal, todo mundo, o município vizinho, governo, prefeito, acho que todo mundo tem que fazer a parte dele agora, né? Quem ainda tinha lugar para cozinhar, levava alimentos. Quem perdeu tudo, entrou na fila para receber as refeições. Foi o caso dessa família, que perdeu a casa para onde tinha se mudado 8 dias antes da tragédia. 6 anos nós casados, né? Agora que construímos uma casinha, tudo. Bem no fim, ficamos bem na rua quase, né? A senhora sabe que tem muita gente ajudando também, né? Tem bastante, graças a Deus, porque se não tivesse, o que era de nós, né? Não tinha nada, né? Graças a Deus. Na cozinha comunitária, o trabalho não parou nem de noite. Animados pelo violão, os voluntários prepararam comida para mais de 600 pessoas em cada refeição. Comida simples, mas temperada com muita solidariedade. Você sabe o que é? Hoje eu deixei de ir numa festa de aniversário. O aniversário do meu sobrinho, uma criança que eu adoro. Mas olha que o pessoal precisa mais de mim, sabe? Porque ele tem tudo, tá? Com a família. E esses coitadinhos aqui precisam do amor de mãe, né? Até enquanto o pessoal precisar da gente aqui, eu e os demais, a gente vai estar aqui trabalhando. As lembranças terríveis que o vento deixou ainda vão permanecer por muito tempo. Mas devagar o cenário de destruição vai mudando. As pessoas estão reconstruindo a vida. Nós voltamos daqui a pouco. Voltamos a Nova Laranjeiras com o Globo Comunidade. 8 dias depois da tempestade, pouco tempo para resolver tantos problemas. Mas as pessoas já estão se recuperando, voltando à vida normal. Agora já dá para o seu Prudente convidar a nossa equipe para tomar um cafezinho. Pode chegar. Dá licença. Nossa, quanta gente. Bom dia para todo mundo.
Agora tá melhor mesmo, né? Quantas pessoas moravam aqui antes da tempestade? Só uma. Só eu que estava aqui. Agora? Agora ficou toda a família do lado aí. Quantas pessoas? São 7, parece, né? 6. E vai vir mais uma família ainda. Tem lugar? Vai ter lugar no porão embaixo. Para se hospedar provisório, todo mundo vai se acomodar aí. Fica frio aqui de noite? Ah, de noite tá gelado, porque porta e janela é tudo sem vírus, né? Não para mais nada aí, né? Tendo comida aí, para nós comer e lugar para nós dormir, vamos aguentando aí. A comida dá para cozinhar normalmente agora? Ou... Dá. Na casa do tio aqui dá, que o fogão fica de pé, né? Muita gente já ganhou um fogão. Não faltou apoio aí da família, pelo jeito? Não. Graças a Deus tem bastante parentes e nessas horas, né, todos vieram correndo socorrer. Eu não consigo ver isso aqui destruído, isso aqui para mim não existe. Eu só vejo isso aqui voltando a funcionar e vejo de pé, tudo de novo, principalmente a nossa casa, né? Eu olho para aquilo ali e não é a minha casa isso. Eu vejo uma casa de pé e funcionando tudo. Uma equipe de engenheiros calculou o prejuízo provocado pela tempestade. R$2.600.000 só para reconstruir as casas na zona urbana. Na zona rural, 136 propriedades foram atingidas. Em todo o município, são 220 casas que precisam de reforma e 329 perdidas, que não podem ser recuperadas. A falta de material atrasou o trabalho. O que está mais adiantado é a recuperação dos telhados nas casas menos atingidas pela tempestade. Tem gente que nem esperou o concerto terminar para voltar para cá. Já dá para ficar mais animado? Dá para ficar animado, né? Então a gente tem apoio daqui, do lugar mesmo, né? De tudo, a região, né? Com tudo dando apoio aqui, alimento, tudo que é, né? Roupa. Isso é importante. É importante, claro, que a gente não esperava uma coisa dessa, né? A gente não gostaria de estar numa situação dessa, né? A solidariedade continua chegando a Nova Laranjeiras. O salão da igreja está cheio de doações. Já tem muita gente praticando boas ações, mas os escoteiros não quiseram ficar de fora. Para ajudar Nova Laranjeiras, organizaram um pedágio beneficente. A BR-277 corta a cidade. Paga o pedágio quem quer e o quanto pode. Todo mundo tem que colaborar, em questão de bom senso. Esse pedágio que é o melhor que existe. Ninguém reclama até agora. Espero que nem reclame, né? Não pode, né? Não pode, né? Um momento desse difícil para qualquer um, né? A gente não queria nem que acontecesse com a gente, né? O que está de bom mesmo é a solidariedade do povão. É justamente aquilo que eu não me canso de repetir, que na hora da dor é que vem a união, é que você vê a solidariedade de todo o pessoal. Se continuar essa grande solidariedade que nós estamos tendo de toda a população do Paraná, de todas as entidades do Paraná e do governo do Paraná também, das prefeituras vizinhas, provavelmente em 60, 90 dias nós estaremos com uma nova cidade. O comércio não esperou terminar os concertos para abrir as portas. Está aparecendo freguês? Tá começando. Já dá para voltar à vida normal? Não, vai uns 30 dias. A cabeleireira conseguiu freguês. As farmácias em movimento. As pessoas têm dinheiro para comprar os remédios? Muitas têm, muitas não têm nada, né? A gente está fornecendo, assim, o que a gente tem, a gente divide, né? O que a gente salvou, o que a gente secou, né? Funcionando ainda de forma improvisada, a cidade vai tirando dos escombros otimismo. Acho que vai ficar até mais bonita do que estava antes ainda. Cozinhando para as pessoas que estão consertando a casa dela, Dona Jaci não quer mais saber de tristeza. Eu recebi o fogão, já ganhei um colchão, ganhei umas cobertas e ganhei um pouco de alimento. Eles aí também já estão construindo uma casinha, né? Para que a gente possa morar e continuar a vida. Lágrima já se foi. O que tinha de chorar, eu acho que já até secou, né? Agora vai ter que começar, se Deus quiser. O Globo Comunidade está no fim. As campanhas para arrecadar doações continuam e os moradores de Nova Laranjeiras ainda precisam muito de ajuda. O programa termina aqui na igreja para lembrar uma imagem que impressionou nesses dias de tanta dor. Uma demonstração de força e de fé. Senhor, que anunciaste os vossos reinos de perdão e de paz, perdoai nossas vinganças, nossas guerras, tende piedade de nós. Domingo passado, as pessoas rezaram numa missa na igreja destruída. Gente humilde que se ajoelhou e agradeceu por ter escapado com vida, pela tragédia não ter sido maior.
Música